Boa tarde. Primeiro, meu nome é Davi Cobenal Yanomami. Então, eu sou uma liderança tradicional que nunca esqueci a minha língua própria. Eu também sou pajé. Para curar uma pessoa quando a pessoa está doente e também ajudar. Então, nós pajé, toda a comunidade, cada comunidade tem uma pajé para ajudar a nossa planeta. Pajé Yanomami é diferente. Temos dois mundos. Dois mundos do branco, dois mundos por indígena. É lugar verde, como ali, ó, verde. Representa como saúde, viver bem, sem destruição. É assim que o primeiro homem que nasceu junto com a terra. A mudança climática somos nós que moramos lá. Nós somos a casa diferente. Nossa casa do povo indígena é a floresta. Lá que a gente está lá. O meu povo que escolheu lugar para viver fixo, sem andar, sem mudar. E assim nós escolhemos. Branco não, branco é diferente. Os brancos que vêm andando, viajando, vindo para outro lugar, destruindo, matando as florestas, matando índios, matando os rios, até aumentou a mudança climática, agora vocês estão falando. Nós já sabemos fazer a tempo. Essa a mudança climática que nos chama Xawara Wakishi. Xawara Wakishi é desmatamento. Desmatamento ia queimar, fica queimando o mato, fica queimando as milhares de árvores pequenas. Matando milhares de caça, anta, queixada, catitu, arara, e até as abelhas. Agora, a autoridade, eles não estão preocupados como nós. Os governos, mundos, eles são aliados. O maior destruidores que está nos Estados Unidos. Ele que começou a matar, destruir as árvores, sujar rio, fazer uma barragem. Então é lá. Aqui no Brasil, o papel do governo original está lá, né? Original dos Estados Unidos, que eles fizeram um plano, ação, plano de destruir a natureza. Eles fizeram assim, nosso pensamento,
o meu pensamento, o meu sonho que eu aprendi atrás do Shabiri. Muita gente, muitas pessoas, ele está de olho da nossa Amazônica. Todo mundo quer meter mão. Todo mundo quer pegar a riqueza da nossa terra amazônica. Não é só brasileiro, não. É todos, o povo, o mundo inteiro, está de olho. Então, parece um olho de lua. Querendo arrancar todo mundo para levar para eles. E nós fica pobre depois. E assim nós, Yanomami Bajé, enxergamos, olhamos. Porque lá não é, lá na floresta, não é como casa dessa aí. Parece uma montanha. Lá não, lá é aberto. Quando amanhecendo, fica olhando o sol andando. O sol vem, deixando clarear a floresta para a gente levantar e sair. Aqui não, aqui é tudo tampado. Parece uma escuridão. Esse é o modelo. Modelo que o branco escolheu para não poder ver o sol. É por isso que eles estão, os ricos, destruidores, eles só ficam a brilho da terra, a brilho da floresta, para arrancar tudo e levar para outros países. Arrancando as madeiras, negociando com os Maria Sica. Sabe o que é Maria Sica? A Maria Sica é um papel, parece, é um papel, a pele da terra, a pele da floresta, você chama de dinheiro. Você chama dinheiro. Esse dinheiro é feito de a pele da terra. Tá? Então, nós, Yanomami, Shabiri, nós estamos assim, muito preocupados. A grande alma da Terra-planeta. Porque é único. A único nosso planeta tem. Ele não tem outro lugar. Ele não tem outro irmão. Ele é único. O único planeta que nós temos. Nós, Yanomami, entendemos isso. Estudamos também. O branco pensa que o Yanomami Pajé não está cercando. Nós estamos cercando. Mudou o mundo, porque está muito escuro. Tudo poluído, a poluição sai da terra, vai embora pro céu. O peido do céu fica doente, fica cheio de fumaça. Aí de lá ele vem voltando, caindo na terra. A poluição cai no rio, ou cai na floresta, ou cai na cidade. Nós enxergamos assim. Shabiri era o observador. Nós somos observador para cuidar a nossa terra, Omam. E nós, Shabiri, somos segurança da nossa planeta. Sou o único Yanomami que existe no Brasil, que toma yakuana,
que cheira a sabedoria da árvore. A nós aprende. Tá? Será que você está entendendo? O Reni Plan? O Reni Kahuan? Então, assim que eu queria dizer para vocês, eu fico muito feliz. Eu agradeço que vocês me chamaram. Vocês precisaram de mim para falar aqui com vocês. Mas falta, está faltando é autoridade. Autoridade que ele é destruidores. Ele que deixa destruir a nossa natureza. É, deixa rio seco, falta chuva, muito quente, não tem chuva e falta o ar limpo. Todos nós estamos doentes. Nós estamos doentes, assim, morrendo de coração, de câncer. E os olhos também, usando os óculos. E é assim que vocês não estão enxergando. Não é ele que não está enxergando também. A filha de vocês usa até de pequeno óculos, porque está poluído nossa planeta. Esse é que eu queria dizer para vocês, esclarecer. Eu estou falando assim, a minha saberes. A minha saberes que eu aprendi, desde pequeno. O Xabori meu, da aldeia, me ensinou o caminho certo. Omar me ensinou o nosso caminho certo, para cuidar, para não destruir a nossa terra planeta. É por isso que vocês, brancos, chegaram aqui, encontraram nós, a beleza da floresta. Os brancos chegaram aqui, pobrezinho. Agora eles estão ricos. Enriqueceram na nossa planeta. Enriqueceram o branco, mas ele não está respeitando. Ele não está agradecendo com a nossa a natureza. Só fica estragando, derrubando, sujando o rio, matando peixe, matando caça, matando tudo que está dentro da pomal da terra. Eu acho que eu queria tentar esclarecer para vocês como eu sou Yanomami, criado da floresta, cresci junto com as plantas que a gente conhece, aprendi a olhar no sol, aonde que ele vai dormir, aonde que o sol nasce, ficar olhando, assim que nós aprendemos. Vocês, branco, cheio de escola, cheio de professores, professor, professora, para aprender. Muito mal. Vocês aprendem muitas coisas errado, que não servem para nada. Só destruir. Tem um esquema, tem muitos caminhos políticos, esquema de destruir garimpeiro, fazendeiro, mineração e outras coisas que não está para servir para nada. E nós somos escolhemos o caminho certo, diferente. Onde o homem que nasceu junto com a terra se chama de Omam. Omam ensinou para cuidar essa mato verde. Nós somos filhos deles. Nós somos filhos do Amazonas. A nossa mãe, a terra, onde nós nascemos. Todos nós Yanomami, todos nós índios, chamamos Mãe Terra.
aprendemos a usar essa palavra aonde nós nascemos. Primeiro, nossa mãe nasceu na terra. Ninguém nasceu assim no céu, não. Então, isso é muito importante, nós trocar ideia, trocar experiência. Como é que nós vamos tentar embarrar o caminho dos políticos? Acho que é muito difícil. Já cresceu a raiz a face a tempo. Estrangeiros estão tentando proteger a nossa floresta amazônica. Lá na Europa, eles estão olhando também, como eles estão enxergando também a destruição, mudança climática. Lá que é primeiro que eles estragaram. Primeiro, segundo, ele vai acabar com nós. Entendeu? Lá não tem mais árvore nativa, não tem pedra nativa. Água é sujo. Nós estamos sustentando, dando água para ele. Nós somos ricos de água, pessoal. Nós somos ricos de água. Água é prioridade, água é fundamental para nós proteger nossa energia. Sem água, nós vamos morrer seco. Branco toma muito água. Se faltar água, como é que vocês vão beber? Será que vocês vão beber de mijo? Até hoje vocês estão bebendo água suja, mijo, da cidade grande, no São Paulo, aqui, lá nos Estados Unidos, no Japão e em outro lugar. Então, nós estamos tudo contaminado. Nós, ninguém vai escapar nunca. Porque a poluição é tão grande. A poluição espalhou no pulmão da Terra planeta. A água já está suja, a terra já está seca, a floresta também já está tudo amarelado. Vocês estão vendo ali? Aquele sangue da terra. Aquele sangue da terra. Onde passou a estrada, onde passou grande, gigante, trator. Trator raspou a pele da terra. Agora está derramando sangue. Será que esse aí é bonito? Você está achando bonito para colocar essa foto? Eu acho que melhor vamos levar lá no Congresso Nacional. Falar com as autoridades, falar com os senadores, deputados, Ministério do Meio Ambiente, IBAMA, e todos os povos da cidade que estão tentando salvar o nosso mundo. Tentando e trabalhando só para ganhar dinheiro. O meu trabalho é para proteger o meu mundo. Povo não, povo da cidade trabalha por dinheiro para ele viver. Para pagar luz, pagar água, pagar dívida. Recurso natural que tira pasta terra. Se acabar tudo, como é que vai ficar? Quem vai salvar nós? Será que o Deus de vocês vai salvar nós? Eu acho que não. Nós, pajé, Yanomami, fala. Nós pensamos dois pensamentos. Do jeito que está assim, destruído, dois mundos ou três mundos.
Nós pensamos, nós pajés e Yanomami pensamos, vamos morrer queimado ou vamos morrer afogado. Muita chuva vai alagar a cidade. E muito seco vai queimar a cidade. Nós, Bagé, pensamos assim. Nós temos dois pensamentos para acabar a nossa vida do mundo. Assim que nós, povo da floresta, pensamos, trabalhamos, os pajé Yanomami, que cuida a onda do mundo. Esse é o meu trabalho, essa é a minha luta. É a luta para o povo viver bem, crescer, criar família. Nós temos limite criar o nosso povo certas coisas. Não é muito, como branco. Estão criando muitas crianças, muita gente está morrendo de fome. Como o branco fala para nós, índio está morrendo de fome, índio é preguiçoso. Índio não é preguiçoso, não. O branco disse, fala para nós, índio é preguiçoso, mas se ele é preguiçoso, ele está vivendo, está trabalhando, comendo, mas branco não. Branco é muito. Estão sofrendo, não ajuda para ele. A nosso Brasil é grande. Uma pessoa, ele só é responsabilidade, dono de nosso planeta, tudo. Então, é muito importante que é difícil eu venho aqui para falar com vocês. Eu estou aproveitando a oportunidade que vocês abriu o meu tempo para vir aqui. Como eu sou Yanomami de brasileiro, eu sou lisíssimo, filho de Amazonas, brasileiro. O meu povo nasceu aqui. O meu povo não vem como vocês vieram com Portugal, trazendo os problemas. Trazendo os problemas, doença, maltratando a floresta, sujando o rio, matando os peixes. E até hoje não estamos discutindo para tentar salvar a grande alma da Amazônia, da nossa planeta. Isso é o que eu queria dizer para vocês. Eu queria falar pouco, não é muito. Eu não sou como político, fica mentindo que ele vai fazer, vai resolver. Eu não estou dizendo que eu vou resolver, mas vamos lutar. Vamos lutar junto, unido, forte, para chamar a atenção o erro do governo. O nosso erro do governo é ele que vai resolver. O meu povo não vai resolver, não. Tá? Então, nós somos... nós, Yanomami, Yekuana, nós somos... continua cuidando as nossas florestas amazônicas. Nós somos melhor preservação da natureza no nosso país. Essa é a minha palavra. Obrigado.